Fala galera! E aí, como é que vocês estão por aí? Tudo beleza? Bom, eu queria pedir para vocês, antes de começar o vídeo, galera, se inscreve, já ativa o sininho de notificações, para vocês sempre ficarem por dentro aí do conteúdo do canal, beleza? Dado o recado, vamos pro SCX24. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou desmontar o chassi inteiro para ver se está engraxado, se tá tudo bonitinho, como é que é tudo por dentro para mostrar para vocês. O meu amigo Eduardo me mandou, além das peças aqui, essas duas bolhas. Essa aqui, ela não serve, tá? Ela não vai me servir, porque ela tá cheia de furos aqui, não bate com a furação aqui. E a tinta dela tá soltando, ó. Ela tá toda quebrada. Eu vou ver se eu consigo restaurar. Ih, até voou aqui. Se eu consigo tampar esses buracos aqui e ver se eu consigo fazer ela encaixar aqui, tá? Eu vou usar essa laranjada e vou guardar essa verde, que aí meu moleque pode brincar à vontade e não vai arregaçar a bolha novinha, tá bom? Então a gente vai mostrando aí pra vocês passo a passo de como é que a gente vai fazer, beleza? Acompanhem aí, bora lá! Bom galera, antes de começar, vou mostrar pra vocês aqui bonitinho, ó. Esse é o chassi dele. O motor é bem pequeno, tá? Ele parece com aqueles motor de carrinho antigo, né? Porém, ele é suficiente aí para o carro. A caixa de redução está aqui, vou mostrar ela por dentro. Links plástico, cardan plástico, diferencial plástico, tudo plástico. As únicas coisas assim que são de metal aqui são as molas e os frames aí do chassi. Beleza? Então tá aí, ó. Esses parafusos pequenos aqui eu não sei como é que eu vou tirar, porque eu não tenho ferramenta para isso, tá? Eu até peguei um jogo de ferramenta novo. É muito bom esse jogo de ferramenta, tá? E vamos lá, vamos começar a desmontar. Primeiro a gente vai arrancar o diferencial. E na hora de montar, a gente já vem aí colocando as peças novas para deixar o carro aí todo upado. Coisa que eu ia falar, galera, esse carrinho, ele não usa 1.5 mm a chave, tá? Ele usa 1.3. Então, por isso que tem que ter a chave certa. Vem bastante chave aí quando você compra atualização, né? Que são essas aqui. Mas eu não gosto de trabalhar com essa chave aqui. Eu prefiro a chave maior, que é dar você tem mais sensibilidade, não tende a não estragar muito as peças, né? Então a gente vai mexer aí com a chave 1.3 mm, né? E vamos começar a desmontar ele. Aqui, ó, já tirei o diferencial traseiro. Né? Eu tô com uma sensação que eu tô fazendo uma cirurgia, né, delicada. Eu tô usando aqui, ó, pinça, né, aquelas pinças de cirurgia, né. Tô usando pinça normal, tudo chave pequenininha mesmo, né. Então, eu vou abrir agora essa tampinha aqui, né, pra gente ver como é que ela tá lá por dentro. Se tem graxa, se não tiver a gente já vai colocar. E vamos continuar aí. O Benicião tá aqui me ajudando, né. Mais ajudando, mais atrapalhando que ajudando, né, Benício? E vamos continuar aí. Já mostro pra vocês o diferencial traseiro e o dianteiro. Bom, galera, continuando o vídeo aqui, ó. Essa situação do diferencial novo, tá? Ele tem bem pouquinha graxa. Eu vou colocar mais um pouquinho aqui, tá? Só pra dar uma complementada. O servo eu não vou conseguir trocar, porque o Savox, ele é bem maior que o que tá aqui. Né? Deixa eu ver se eu consigo ajeitar aqui para vocês verem. Olha lá, ó. Tá vendo? Ele é mais comprido. Então ele não dá o encaixe aí que precisa. Pode ser que dê certo fazer alguma adaptação aqui, mas eu não vou fazer por enquanto. Tá bom? Eu vou usar esse servo Savox aí em outra coisa. Então essa é a situação aqui do diferencial. Eu vou trocar, né? Já vou fazer a atualização aqui das pontas de eixo, que são essas daqui. Vou fazer a atualização do suporte do servo também, de direção. E só na parte da frente, só por vou colocar os links aqui também. Os links não, as barras de direção em metal também. Beleza? Então vamos passar um pouquinho só de graxa aqui para complementar. Já vamos fechar e começar a montar eles aqui pra gente partir lá para a caixa de redução para ver como é que ela é. Só mais um detalhe aí para vocês verem, tá? Essa é a quantidade que eu tô colocando de graxa. Praticamente uma gota aí gorda de graxa, tá? Não precisa ser muito, senão ele vai ficar pesado. E vamos lá, vamos continuar montando esse carinha aqui.
Bom, pessoal, aqui ó, a primeira parte do vídeo está pronta, né? Primeira parte do carro, né? Quer dizer, já fiz a atualização, né? Nas pontas de eixo, o braço de direção, o suporte do servo, os pezinhos na roda, né? Foi bem simples de fazer, é um pouco complicado devido a minha mão ser um pouco grande e as peças muito pequenininhas, então tá dando um trabalho por causa disso. Tá? Então agora a gente vai fazer a desmontagem lá do chassi, né? Aí depois a gente já vem trocando os links para de alumínio, esses de plástico aqui, para o carro ganhar um pouquinho mais de peso. E bora lá! Aqui, pessoal, eu já saquei o motor e a caixa de redução, né? Para tirar o motor daqui, né? Para você tirar ele daqui, você precisa tirar o suporte da bateria, né? Que são só dois parafusinhos. Aqui e aqui, né? E ele já sai, tá bom? Lembrando, cara, que se esse carro ele trancar uma das rodas, né? Ele travar, provavelmente ele vai comer todas as coroas aqui de dentro, que são de plástico, tá? Dá pra ver aqui por fora, né? E aqui na frente também já dá pra ver que elas são de plástico, tá bom? Então tomem cuidado aí pra não travarem as rodas desse carro, porque ele vai acabar comendo as engrenagens, tá bom? Vamos abrir ela aí para ver como é que ela tá. Já vi que não tem graxa nenhuma aqui. E vamos ver aqui dentro para ver se tem alguma coisa. E a gente aí só complementa com um pouquinho. Mais uma partezinha aí, ó. Coroa e pinhão de plástico, tá? Então, igual eu disse, se ele chegar a trancar, provavelmente vai roçar aqui a coroa ou o pinhão, tá? Então, tomem cuidado aí com esse carrinho. É mais para brincar aí, bem suave, nada de extrapolar. E vamos abrir essa outra parte aqui, né? Que aqui tem mais uma engrenagem para a gente poder estar fazendo passar graxa aqui, né? E para deixar ele bem macio e para poder brincar bem. Aí, ó, finalizando a caixa de redução, né? Duas coroas grandes, uma coroa pequena, tudo de plástico. Mas o bacana é que são rolamentos, né? E as engrenagens de plástico. Se eu não me engano, eu vi no AliExpress para comprar essa caixa com coroas de ferro, mas não sei. Vou dar uma fuçada e caso tiver mesmo, a gente põe aí no na descrição do vídeo, beleza? Então eu vou passar um pouquinho só de graxa aqui, só para dar um talentinho, né? E vamos remontar aqui e vamos começar a instalar as peças aí de upgrade, né? O amortecedor, os links de alumínio. E por aí vai. Mais uma parte aqui da atualização finalizada, né? Os links. Uma coisa que eu aconselho para vocês é os parafusos, né? Vocês não aperta muito não, tá? Só encosta, porque esses links aqui, eles são mais rígidos do que os originais, tá? Então, se você apertar muito, eles vão ficar muito presos. Então, o carrinho não vai ter aquele molejo, né? Aquele gingado para poder fazer aí a transposição de obstáculos de uma melhor forma. Então, deixem eles aperta e volta um pouquinho, beleza? Que aí vai ficar show de bola. Agora aqui, galera, eu vou colocar os amortecedor, né? E a gente vai pro final do vídeo aí, dando uma voltinha com ele. Vou mostrar antes como é que fica. Tem uns para-choque aqui também que eu vou trocar e aí a gente finaliza. Bom, pessoal, aí ó, para finalizar o projetinho nessa SCX 24, eu estou usando essa bolha também da C10, né? Eu fiz a alteração dos faróis, coloquei os faróis para cima, né, da bolha, e ela ficou com esse aspecto aí com os pneus Wrangler, né, da Goodyear, com as rodas aí, né, rodas e pneus da RC4WD. Aqui no caso eu precisei colocar uma extensãozinha, né, os LED que ficou ali em cima, né, uma extensãozinha bem pequenininha, mas nada que vá atrapalhar. Os para-choques aí de metal agora ficou um carro muito, muito legal, galera. Assim, eu me surpreendi com o tanto de peças, né, que você pode colocar nesse carrinho. É igual se fosse aí um barra 10. Né? Dá para substituir praticamente tudo no carrinho. É uma coisa bem legal de se montar, de se fazer.
E assim, eu recomendo. É um brinquedo, né? Bem legal. E tá aí. A parte de baixo ficou assim, né? Bem bacana. Os amortecedores tudo trabalhando certinho. É, não ficou aquela coisa mais molengona, porque aqueles outros amortecedores lá, eles são bem flexíveis, né? Ah, tá com os pezinhos na roda ali, ó, certinho, bonitinho, prontinho para dar uma voltinha. Aí a gente tenta fazer o teste dele aí o mais breve possível, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. E galera, não se esqueça e se inscreve no canal, por favor. Tá bom? Deixe seu like, se precisar de ajuda, é só chamar que eu praticamente respondo todo mundo aí. Tá bom? Forte abraço!